Bom dia, a paz do Senhor Jesus esteja convosco nesta manhã. Hoje são 17 de julho de 2025. Eu passei aqui para dar uma mensagem, né? Hoje a mensagem que eu vou ler aqui, ela está em Marcos 4, 37 e 39, né? Jesus já está no barco com Pedro, né? A tempestade e a lição para nós. Então levantou-se um vendaval e as ondas se lançavam sobre o barco, de modo que este foi se enchendo de água. Jesus já estava na popa, dormindo sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e disseram: Mestre, não te importa que pereçamos? Então ele se levantou, repreendeu o vento e disse ao mar: Aquietai-te e acalma-te. O vento se aquietou e fez completa bonança. Amém? Então, assim, é uma reflexão. Jesus está no barco. Então, assim, estar com Jesus não impede as tempestades. Os discípulos estavam com o próprio Filho de Deus, mas mesmo assim enfrentaram uma grande tempestade. Isso lembra que a vida cristã não é a ausência de lutas, mas a presença de Deus nas nossas lutas. Então, assim, Jesus parece estar dormindo às vezes. Quantas vezes sentimos que Deus está em silêncio no meio da nossa dor, mas mesmo dormindo, Jesus está no controle, nada escapa do seu poder. A fé é testada na tempestade. A nossa fé ela é testada na tempestade. Jesus pergunta: por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé? Ele quer que confiemos, mesmo quando não vemos a solução. A tempestade revela o quanto realmente confiamos nele. Jesus acalma o mar com uma palavra. Uma só palavra muda tudo. Aquilo que parece impossível para nós, ele resolve com autoridade. Quando colocamos nossos olhos em Jesus, a paz volta ao coração, mesmo que a situação ainda pareça difícil. O milagre revela quem ele é. Após o milagre, os discípulos perguntaram: quem é este que até o mar e o vento lhe obedecem? Então, assim, a tempestade não só foi acalmada, mas também serviu para revelar a identidade de Jesus como Senhor sobre tudo. Então, assim, isso tem uma aplicação para a nossa vida de hoje. Você está enfrentando ventos fortes? Lembre-se, Jesus está no barco da sua vida. Ele pode até parecer em silêncio, mas está presente. A tempestade pode ser uma oportunidade para ver o poder e o cuidar de Deus de forma mais profunda. Não tema, mesmo que pareça tudo que vai afundar. Jesus já está no controle. Ele tem poder para acalmar o mar e também acalmar seu coração. Amém? Glorificado, exaltado seja o nome do Senhor. Por mais que a situação seja difícil, que eu estou passando, que você está passando, eu acredito, como Davi falou, Jesus, eu posso perder tudo, mas eu não posso perder a tua presença na minha vida. Que o Espírito Santo permaneça em nós, que nós possamos ser gratos a Deus por tudo. Passamos por decepções, lutas, né? Então, assim, quando nós estivermos aqui nessa terra, né, nesse mundo aqui, que é uma passagem que nós estamos passando, nós vamos ter aflições, nós vamos ter lutas. É fácil não, irmãos. Tem dias que às vezes é Deus que me levanta, é Deus que me dá forças para estar de pé. Não tá fácil, mas eu creio que a vitória vem e que essa tempestade vai passar. Porque a tempestade que nós nos colocamos, a tempestade que Deus nos permite, a tempestade que Deus nos coloca. Porque Ele quer testar a nossa fé, a nossa obediência, a nossa perseverança, a nossa persistência, que nós não podemos desistir do nosso chamado, não podemos desistir das bênçãos que Deus tem preparado para nós. Quando a promessa está perto de chegar, aí o inimigo se levanta, se andando para nos desestabilizar, para nós perdermos a nossa bênção. Então, que nós possamos ficar firmes, né, em Cristo Jesus e ter fé, porque Ele está no nosso barco e nós vamos vencer todas as adversidades.
de uma por uma, é um dia de cada vez. Hoje vencemos o dia de hoje, amanhã é outro dia. Então vamos ser gratos a Deus, porque até na dificuldade a gente aprende algo. Nada é em vão na nossa vida, nada, tudo é um aprendizado. Coisas boas acontecem, mas as coisas ruins também servem de aprendizado, de experiência, para a gente testemunhar na frente, para ajudar outras pessoas que às vezes estão passando, porque nós passamos, para nós ajudarmos e levantarmos outra pessoa. Vamos ser mais mãos estendidas, menos julgamentos e mais amor de Deus, perdoar. Não é fácil, não é, mas a gente tem que perdoar. Perdoar é um dos mandamentos de Cristo. Então nós temos que aprender a perdoar e orar pelos nossos inimigos, orar para quem nos julga, para quem nos aponta, porque quando a gente ora, Deus nos abençoa, quando a gente abençoa o próximo, Deus nos abençoa. Então assim, que Deus possa abençoar você neste dia, um dia de paz, de vitória, de bênçãos, uma quinta-feira de renovo, de esperança. Que não desista, porque Jesus está no barco e essa tempestade vai passar. Glorificado e exaltado seja o nome do Senhor, na minha vida, na tua vida. Creia na tua promessa e no teu milagre. Amém? Fiquem com Deus.